Pra fazer o pompom, vocês podem usar o mesmo fio, tá? Fiquem à vontade. É, como ele tem uns tons assim bem clarinho, ó, eu vou usar um fio branco, porque essa linha também é mais grossa. Então, eu prefiro fazer com esse, mas vocês podem fazer com aquele. Sem problema. Esse aqui é a Mole, ó. Da Tex 500. Aqui, ó. Tex 500. Ele vem 80 metros, mas eu vou. Vou mostrar aqui pra vocês como que eu vou fazer. Eu vou tirar o fio de fora, tá? Nesse caso aqui. Eu fio de dentro, ele vem tão emaranhadinho, né? Amassadinho. Então, eu vou tirar o de fora. Bom, vou fazer aqui na mão. Eu vou enrolar aqui na minha mão, ó. Não aperta muito, não, tá, gente? não fica ruim pra, pra, pra dar continuidade. Então, eu vou enrolar. Quanto mais volta vocês derem, né, mais fofinho ele fica, tá? Então, o segredinho é quanto mais volta. Tem outro segredinho também que é o cortar, né, gente? Bom, então, eu vou dar a volta aqui na minha mão, ó. Eu vou contar quantas voltas eu vou dar. Aí eu falo quantas voltas eu dei. Já dei uma, duas, três, quatro, cinco. Vou dar aqui a volta, ó, seis, sete, oito, nove, dez, eu já volto. Eu dei 115 voltas, ó, 115 e já cortei aqui o meu fio. Ó. Então, dá, dei aí as 115 ou mais, ou um pouquinho menos, e corto o fio, tá? Agora, eu vou pegar esse fio aqui, ó, que eu cortei, vou colocar ele aqui. Aqui, ó. Vou passar minha agulha, ó. Tá vendo meu dedo aqui, ó? No meio desse segundo dedo aqui, ó. que atrás. Vou buscar esse fio aqui, ó. Eu preciso levar ele lá pra trás, tá? Eu prefiro passar com agulha, se vocês quiserem fazer de outra forma. Ó, ele aqui, ó. Ó, ele aqui, ó. Então, eu venho no mesmo dedo, ó. Tá vendo aqui? Vou deixar um pedaço assim, ó. Deixa ele bem no meio aqui, tá, gente? Ó. Agora eu posso tirar meus dedos para poder dar o um nó. Só que vou tentar dar um nó sem tirar o dedo, gente. Eu não quero perder esse, esse emaranhado aqui. Pronto. Pronto. Ó, agora eu vou tirar o dedo, tá? Só vou olhar aqui para Eu quero ele bem no meio. Então, vamos tirar esses dedos daqui agora, ó. Pronto, tirei. Ó, vamos amarrar. Eu vou cortar aqui também, que eu não tinha cortado, né? Então, ó, amarra. Não, cuidado para não quebrar, tá? O fio. Volto aqui, ó, atrás, que eu vou passar mais uma vez para deixar ele bem preso. Aqui, ó. Passa ele aqui, ó. Estou com os dois fios aqui em cima. Volto lá pro outro lado. Vamos lá, volta, volta aqui, ó e volta aqui também, tá bom? Então só dei uma volta mesmo para amarrar para ficar bem presinho. E dou dois nós. Vou repetir mais um nó para poder segurar e ele não soltar. Pronto. Gente, não perca esses dois fios aqui, tá, ó. E agora vamos cortar. Agora nós vamos cortar essa parte aqui, ó, né? Que tá aqui do lado. E nós vamos cortar tudo, de preferência com uma tesoura bem boa, né? Porque a minha não colabora muito, mas é ela que eu vou usar. Olha só, então eu vou cortar aqui, ó, vou cortar, cortar, cortar tudo, até perceber que eu já cortei esse fios aqui também, ó. Fica um fio aqui no meio, ó. Aqui, olha só. Gente, agora, ó, vamos preservar aquele fio, tá? Que eu acho que até já cortei. Não, tá aqui, ó. Tá aqui no meio, ó. Tá aqui esses dois. Então, vamos preservar esse fio aqui, ó. Bom, qual o segredo agora? É cortar. É cortar como se não houvesse amanhã, né? Só uma piadinha pra descontrair. Ó, vamos cortar. Eu vou cortar. Tô cortando uns fios que tá aqui no meio que eu não cortei. Ele tá assim por enquanto. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer assim, ó. Gente, tá vendo que tem fio aqui, ó, pra cortar, ó? Corta tudo esses fios que estão. Ó, o meu Deus, tem uns par. Agora, o que, que eu vou fazer? Vou colocar assim na minha mão, ó. Assim, ó. Sabe essa curva aqui da minha mão? Não tem uma curvinha assim, ó. Eu vou cortar. Eu Vou cortando assim, ó. É... Por que a curva? Porque eu vou acompanhando essa curva aqui, ó. E vou cortar, e vou cortando, gente. A gente só vai cortando aí, eu viro, ó, viro aqui, ó. Tá vendo que tá tudo desigual? E vamos cortar novamente. Aqui o vídeo fica um pouquinho demorado, gente. Se vocês quiserem passar pra frente, porque agora eu só vou cortar, tá? Se quiser pegar e colocar na velocidade da reprodução, né? A velocidade número 2. Porque daí o vídeo vai ficar menor aí pra vocês. Ó, gente, lembra, não corta esses fios, hein? Porque senão a gente vai ficar sem fio pra amarrar. Ó. E vamos cortar. Vocês perceberam que eu tô girando assim, ó, e tô cortando. E sigo cortando. Agora, gente, eu vou cortar mais, tá? Ó, tô aqui, né? Então, vira pra cá também, ó, vira pra cá também. Só que vamos cuidar com esse fio aqui. Ó, vira pra cá e segue cortando. Vira para todos os lados. Ó, vai virando. Vai virando e vai cortando. A gente, pode cortar mesmo, tá? Não precisa ter dó de cortar. Corta. Os primeiros que eu fiz ficou muito ruim quando eu comecei a fazer. Porque eu tinha dó de cortar. Aí não dava. Ficava muito ruim, ficava muito feio. Eu vou mostrar aqui para vocês um que eu fiz. Mas eu coloquei 80 voltas. Ficou bem pequeno. Gente, eu vou, eu vou seguir cortando aqui, ó. Ó, só vou cortar, tá? Aí eu já volto e mostro como que ele tá ficando. Bom, olha só como que ficou. Tá até para cortar mais se vocês preferirem, tá? Eu tô segurando aqui por causa do fio, mas se eu fizer assim, ó, ele vai virar uma, uma bolinha mesmo, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês, ó. Com 80 voltas, olha como ele fica pequenininho. Tá vendo? Ele fica espaçozinho aqui, ó. Dá para cortar mais também, mas ele fica bem bem diferente. Bom, então nosso pompom está pronto para ser usado.